Ainda aí, vai levar encomenda. Olha só, o meu carro ele tá amarelo. Por que é pra se acertar ele sem ser matarista? Porque eu já tentei passar o matarista nele. Não, no geral, onde tá escrito não ficar. Ah, no motor, eu já ajeitei já. Hã? O motor tá verde. Quase tomei um bote. Mais duas ou três vidas aqui nessa cidade. Sair já. Tô descendo aqui já. Vou sair na praia já já. Oh.
Opa, tem um play aqui na frente. Tem um play aqui na frente. Ih, rapaz, eu tô. Como é que é o nome da cidade aqui? Gorka? Tem um play aqui embaixo. Tá batendo. Tirando. Tá construindo pedra, tá batendo pedra aqui. Na volta eu vou te roubar, hein? Tô avisando, se eu passar aqui de volta e ver você aí, eu vou te roubar, hein? Tá avisado. Não, sacanagem, tô zoando, mano. Tá zoando. Aqui, logo que você sai de ponto aqui, mano, pega direita e direita. A primeira cidade aqui é Gorka, né? Então, é Gorka mesmo. Tem um cara batendo na rocha ali no rio. Foi aqui que os caras me deram tiro, mano. No dia do rádio aí que eu passei aqui voado, os caras largaram pra ele. Sem me abordar, sem nada. Ainda bem que não acertaram. Até o Tiboso falou, pô, tem gravação. Eu falei, pô, não sei, que eu acho que tava em live, mas depois eu fui procurar, não tava em live. Deixa eu falar. Morri também, então tá tranquilo. Oi? Tá lá no Discord. Se você tiver acesso ao Discord, tem mais fácil. É, canal do Ribeiro. Vai dar um salve lá no chat lá. Dá uma exclamação técnica completa aí. Joga GTA? Não. Tem um maluco que tem uma equipe. GTA tem esse nome aí. Consoles. Dois. É, dois, ligado. Você pulou? Não significa que ser a pessoa, não. Você pode não significa que ser a primeira pessoa. Não. Sim, pra você é bom. Aham. É mais rápido, eu acho. É. Tem mais controle do volante. Chega a velocidade assim com o campo. No campo de visão você diminui seu campo de visão, primeira pessoa também, sabe disso? É, diminui. Tá diminuído mesmo. Ó, travou. Aí, me fudi já, ó. Crashou. Crashou. É o Fetch. Aí, ó. Quase que eu caí dentro do rio, ó. Aí. A merda aí. Quase que eu caio dentro do rio. Morre. E aí, que ele quer sair? Ah, saiu. O carro já tava fudido. Agora ficou mais fudido aí.
Isso aqui é a terceira pessoa, tá vendo? É ruim, então. É mesmo? Você tá onde? Ah, tá. Salve, Cleitonei. Cleitonei? Ô, louco. Fala aí, mano. Beleza? Bem-vindo à live aí. Uma vez o Tony veio aqui me resgatar nesse guarda-rei aqui. Ó. O carro ficou aí em cima desse guarda-rei. Mentira. Ficou, pô, bugou, ficou em cima daquele guarda-rei. Quando veio aqui, deu umas três porradas no carro, soltou o carro aqui. Não, é a porta, né? Soltar a porta debaixo da roda. Normalmente dá certo. Uma porta que eu tava procurando, né? A porta que eu tava procurando aí, fechou. A porta que o Pito tava procurando, aí que beleza. E não, aí, fechou, fechou meu alvo, né? Aí, hã? Tá arrumando aí, faz pra live aí, ó. Te vi passar. Ah, foi tu, mano! É porque você não escutou o que eu falei, mas eu vou falar pra você ouvir aqui. Falei, ó, se eu passar aqui de volta, se você estiver aí, eu vou te assaltar. Então pode meter o pé aí. Quanto a game tag? É o Gonerhart? Não. É. Vai roubar só uma picareta? Só tem a picareta, mano? Ah, tô brincando, cara. Mal brincando, só mais adiantar. Tá precisando de alguma coisa aí, cara? Se tiver o meu alcance. Se tiver um dinheirinho pra perder também. Tô indo levar uma encomenda ali na ilha agora. Na volta, se você quiser, eu posso passar lá e pegar alguma coisa que você esteja precisando aí. Tá pegando pedra fazer a madeira. Ah, pra fazer o macho madeira. Então, mas você já tem todo o material necessário pra poder construir o macho que você quer? Tá faltando nada não? Fio de metal, alicate, nada. A bandeira você já tem, deve ter, né? Eu tô aí pra dar o suporte aí na. Pedra. A pedra aí você tem que pegar aí, cara. Não vou bater a pedra aí pra tu não. Se tiver precisando de picareta, de repente eu posso te arrumar. Picareta não, marreta. Tem uma marreta lá. Que serve pra você tirar as pedras. São 32 pedras que você precisa. Mas fora isso, tá de boa? Tá precisando de mais nada? Já deixa aí logo aí no chat logo, faz a solicitação. A gente vê o que a gente consegue fazer. Não vai. Matei três ali. Oi, Ita. Tá louco a porta. Sua base tá ficando onde, Ita? Não, tua base. Ah, tu deu alto? Ah, depois tu fala então. Eu e meu clã chegamos hoje aqui no servidor. Tá bom, bola, tá cara. Parabéns, sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos aí, mano.
Você tá arrumando aí, mano. Se precisar de alguma coisa, pode anotar meu game tag aí, me adiciona aí, manda mensagem, onde eu recebo. Se tiver alguma coisa no meu alcance aí, pra ajudá-los aí, pode contar com a minha ajuda aí. Valeu? Pode chamar. Só que aí, se eu não tiver, eu não tenho que te arrumar. Qual o nome do seu clã? Clã Cleito não, né? Aparece. Pode ser nem complicado. Aí, tá bom. Cheguei sua nicha aqui. Vocês estão na rua? Não. Aqui vai ser. Chegando aí já já. Querer dar um bote na gente, então a gente tem que estar sempre atento para não correr nenhum tipo de risco. Então vamos chegar lá, muita atenção. Eles não sabem, mas tem três viaturas vindo atrás para fazer a minha segurança. Entendeu? Eu sou o cara mais que tem mais segurança no cérebro, sou eu, entendeu? Sabe, mas tem uma pessoa ali infiltrada no plano deles lá. Então, se sofrer qualquer tipo de ameaça, etc, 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 eles vão tomar uma reviravolta porque ele não canta. Eu sou péssimo para contar a história. Cheguei aqui na rampa, vou subir a ponte. Vocês estão aqui ou estão na... Pegar a bala com o cara. Tá na bala com o merda. Tem uma bica d'água aqui, cara. Mas tá como aqui, né? Tá ligado, né? Vocês estão aqui? Não, hein, mano. Aqui, mano. Eu subi aqui. Hã? Eu sou direto. Eu subi direto. Vocês estão no container? Estamos chegando aí. Pô, nem pra deixar o portão aberto, você. Estamos chegando aí? Como assim? Container. Vou botar atrás de tu, Tony. Vocês fecharam aqui o portão? Vou tentar te ajudar daqui. Né? Não, tô ligado. Batei. Tá vindo aqui já. Ah, tá.
certeza. Chegamos ao Covil dos Lobos. Vamos encontrar com algum cidadão. Chegando, hein? Tá na buzina daí, não? Não, pô, tá no meio daí. Ah, tem um algo ali que deve ser do Tony. É meu, meu. Fizeram uma boa pescaria aí. Olha o cara tem que botar mais aqui. Ô louco! Aí sim. Mais lá, como é que faz pra ter um papel, um chapéu de Papai Noel desse aí? Eu tenho lá, eu dou um aqui. Rapaz. Ah, tá. Só que queimou, pô. Queimou. Ah, tá. Não sabia. Deixa eu ver como é que eu tô por fora. Tem a moto ali? Por quem? Deu? Deu aqui. Ah, vou soltar aqui no chão. Aí, ó. A encomenda ali, ó. É só fazer o pagamento lá. Vou abrir minha conta aqui. É. Oni Léo Ribeiro. Ser fofoqueiro, rapaz. Cada um com seus problemas. Hã? É pro quanto aí? Hum? É, mas já espera aqui, né? Zero, dois e três zero. É, pagar. Bota em pagar e bota arroba ONI que já vai aparecer. Te deram bala aí. E dá pra gente quebrar. Arroba. Mais lupa, mais lupa. Chegou, show de bola. Não, essa bola. Aí sim. Vire. Aí. Agora a gente vai lá e depositar tudo. Ó, tá ainda perco o dinheiro aí pro banco lá ainda, ó. 75 vai pro banco, tá vendo?
Pô, tu desligou meu carro? Desliguei. Pô, não, pode desligar não, mano. É. Ai, a bateria. Tá bom, a bateria tá danificada. Eles não vêm aqui embaixo não? Vem. Vem pra cá, velho. Globo? Tá lá da mais, eu acho. Rapaz, pô, não vai subir não, cara. Não, pessoal. Ah. Aonde você tá? Você tá na torre? Você tá na torre, Tony? Tô aqui embaixo. Que certo, tá bom. Vê se conserta no sapato. Isso também tá ruim. Dá mais um tiro aí, Tony, pra mim ver onde você tá. Ah, tá bom, já depois já. Tá. Ah. Enfim, já que yeah. Receptor de GPS aí. Mais um receptor de GPS aqui. Você tem? Tem? Onde você tá, Tom? É do farol. Ah, tá. Vem aí, Tony. Tá no farol, Tony? Farol. É, uma casinha aqui, uma casinha. Ah, tô na casinha aqui, já perto do farol. Aqui, pô. Ai, caralho, lobo aqui! Mata, pô. Tô perto da bica d'água ali, pois falava. Achou eu, velho. Oi? Achou eu. Achei dois aqui, deixa eu ver se eu consigo, se eu tenho sorte. Tem mais aqui, não chama aqui, não chama. É tudo. Tem faca aí. Tá vendo eu, Tom? Tô, pô, tô chapéu. Eu aqui embaixo aqui, só direito. Não tem uma casa aqui, uma casa. Tem um lobo aqui. Ah, matei. Não tem faca. Caralho, não. Mano. A faca você pega o osso aí, bota na mão e você faz faca de osso. Pô. Pera aí. Não vou ensinar mais não, hein? A próxima eu vou cobrar, hein? Aí embaixo, é só ficar em cima da casa aqui, mano, ó. Molezinha. Pode ir. Só ficar em cima da casa aqui, Tony, ó. Do lado da bica d'água. Deixa eu pegar, velho. Acho que tem mais aqui. Hã? Do lado da bica d'água. Tem mais aqui no chão, pega, velho. Não tem mais espaço, não? Não. Cadê? Onde tá? Tem um canto do tal. Aqui, ó. Tem aqui. Aqui também. Aonde? Cadê? Cadê, Tony? Tem um aqui, aqui, aqui. Aqui, pô, aqui, aqui, aqui. Porra, porra, porra.
procurando. Onde você tá? Aqui com a minha frente. Ah, essa tá queimada. Vai dar, pô. Ah, já tá cheio aí, né? Já tô cheio. Nem... E agora? Lá embaixo não tá vazio, porque ali é o spot do lobo mesmo ali, né? Pé do farol. Pé do farol tem? Mais pele? Tem não. Cada dois ossos faz uma faca de osso. Eu vou aí na... Eu vou lá no carro lá pra poder botar. Vou voltar aqui. Mas cuidado pra não tomar o bote do lobo, né? Onde você tá? Tô indo aí, Tony. Eles estão correndo lá pra cima, Tony. Tony, calma. Tudo já tá cheio, cara. Não adianta você matar ele agora, não. Eu vou deixar a vida aqui, porra. Ah, estou querendo te matar? É. Tô aqui, Tony. Tô chegando. Cuidado pra não me... Cuidado pra me acertar. Matei. Tem mais. Calma aí. Fica ligado aí. Tá lá embaixo, lá, ó. Cuidado aí. Tá aí embaixo aí. Tem um, dois, três. Achei que estamos no covil do lobo. Pra quem tá chegando na live agora aí, nós entramos aqui no covil do lobo agora. Tá boa a pele? Tem mais um... Opa! Cuidado aí! Tô escutando barulho de mais lobo. Isso! Tá ligado? Acho que eu peguei meu silenciador. Mano, tem uns 10 lobos aqui. Corre pra cima do morro! Corre pra cima do morro! Aqui, vou dar um tiro. Chegando aí. Tá na torre. Descendo o castelo. Tá na torre. Aí. Tá na torre? É na ruazinha. Não. Não do nada. Ah, tu tá na ruazinha. Tô chegando aí. É, descendo aquela casa. Tem mais lobo aí? Ah, tem um outro. Hã? Bastante. Ah. Tem um outro lá. Eu tô voltando. Salve, Danilo! Obrigado pelo follow, Danilo. Ó, cheguei aqui, ó. Cadê tu? Tá no boteco? Não, desce a rua do boteco. Pô, cara. Filho da puta. Cadê eles? Tô aqui. Tá morto aqui, né? Hã? Tá morto.
Ah, tu já matou, pô. Já. Tô louco. Tá sem espaço? Cadê? Vou usar uma faca. Eu dei mod, tinha que ter trago uma mochila. Eu ando com a mochila reserva aqui, velho. Ah, essa aqui tá. A danificada não vale a pena levar, não, mano. Dá uma mochilada, Daniel. Sai, sai. Vou mandando. Procura sempre ficar junto, hein. Eu acho que eu já lotei aqui. Não, lotei não. É pra ser aqui, pro vídeo do Uzi. Eu vou lá no carro lá. É, eu vou lá no carro botar as coisas lá e vou voltar. Tá cheio. Valeu, Danilo, obrigado pelo foco. Ah, filha da puta! Cadê ele? Matei. Cara, ele veio muito voado, chegou a me arrepiar aqui, mano. Ele veio correndo pra caralho, filho, ele me deu um bote. Vai ter mais dois aqui. Aonde? Vem pra cá, cara. Vem pra cá. Vai ficar explorando toda hora. Bota a mochila no chão e pega a arma aí, cara. Enquanto eu tô cortando aqui. Eu tenho feijão. Ele, cara, ele veio correndo pra caramba em cima de mim, tu viu? Pô, se tu não fala. Bora. Eu matei, mas a pele ficou ruim. É muito difícil você acertar só na cabeça de lobo. Bora. Vou subir, hein. Pega as pedras e entrar no chão. Uhum. Eu tô aqui, eu tô... Eu tenho que vir de carro, pô. Ouvido do cagado. Cangaço ou do cagaço? Do cagaço. Ele foi fora. Ou não? Eu já tô no contêiner aqui. Ah, tem. Fora, tá lá pra rua, lá do outro lado. Fuiu, pô, fuiu. Foi o Tony. Caralho, tá aí. Aí, pô, tá. Cadê a rapaziada? Ah, vamos sair fora? Vamos jogar aqui mesmo? Não, vamos pra base. Ah, tá. Valeu.
Cozido do cagaço. O cara fugiu do rádio mesmo. Vocês são foda, hein? Morreu todo mundo e fugiu, cara. É? Cara, tu não presta, Tony. Quero morrer teu amigo, mano. Aqui embaixo tá mochila com 63 aqui embaixo. Tem a mochila. Deixa aí. Tem a mochila aqui embaixo com 63. Tá não, tranquilo. Tem a mochila aqui embaixo aqui. Ah, o Tony tá cheio, filho. O Tony tá onde? No farol, Tony? Tá no farol, tá no farol. Calma, ah, calma, não, pô, tá mal aí? Não consigo, não. Tem 38 de espaço aí só. Ah, o senhor tá cheio. É, eu tô levando a porta, que é a porta que tá faltando pro meu Olga que tá lá. Mas pode botar aí, pô. Bota a porta no chão se for o cara. Valeu. Valeu. Falou, falou, falou. Olá. O Tony tá vindo aqui todo dia, né, Tony? Todo dia, né? Já foi, rodou aí dentro a ilha toda, Tony, pra ver? Não. Com 4 só. É todo dia. Enchi o quadro. Pô, caralho! Ai caralho, lobo pra caralho! Puta porra, sobe porra! Ô oh, porra! Tá louco, mano! Mano, muito louco! Caralho! Matou o lobo, né? Matei! Mano, que bosta! Matei três aqui. Vai reto aqui, vai embora. Vou deixar. Tony, o carro tá largado lá, então. Boa, Tony. Ah. Boa, Tony. Boa, Tony. Tô voltando aí. É bom, tudo. Não tem espaço, não. Tem que vir de carro, caminhão. Morrer de caminhão. Tá caralho. Porra, vou demais, meu. Ajuda. Cuidado, cara. Vou tomar um bote aí, porra. Tô botando, meu. Eu tô no carro aqui já. Volta correndo, pô. Rapariga.
É melhor ficar aqui, Tony. Chamar eles pra cá, mano. Vamos pra ali, vai toda bom. Eita, filho, rapaz, ele levou um corpo. Vem embora, continua correndo, para não. Eita, pô, dois corpos. Caralho, tem um monte, mano. Olha, ele deu deitado aqui. A faca já era. Vou pegar, fazer uma faca de osso. Eu já lutei, já, eu acho. Agora não roda de novo, velho. Hum? Roda de novo. Tem mais aí? Não tem não. Porra! Tá com cheio de vida. Caramba, ih, rapaz, fodeu. Desceu, né? Meteu o pé, ô Tony. Hã? Bora. É, tô indo embora pra base. Um rápido. Pede já. Ele é uma roda. Oi? Não. O mapa, pô. O mapa. Não, essa, porque... Pegando mais, pô? Ele joga no teclado, aperta o N e aperta o mapa, mostra onde seu boneco tá, tá ligado?
mais bom não ser parado. Valeu, Cleiton, obrigado pelo sub. Valeu aí, mano. Obrigado pelo sub. Porra. Pegou os cabelos agora, isso. Só por causa disso, eu não vou te roubar aí na volta, tá? Pode ficar tranquilo que eu não vou te roubar mais. Vou ver um amigo lá. Cobre, dá um papo. Dá o nome que a gente vai lá e rouba. Pô, a mão do teu tá tranquila. Tá aqui pela frente pegando madeira? Aqui na frente? Só a game tag dele. Caio. Ah, mas qual a game tag dele? Não tá aqui não. Ai, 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 olha o Tony, olha o Tony. Ai, Tony, passa. É o Tony que tá passando? Não, vai, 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 vai. Ah, porque eu tô com Night Vision. Aí. Olha o Tony. Olha o Tony aí, olha o Tony aí. Eu tô muito bonito. Não tem ninguém online, né? Estão online e eles foram pro outro canto, não pode? Oi? Vai entrar aí, ô Tony, vai subir pro outro lado. Vou por aqui, pulando. Então tu não passou da entrada, não passou não? Não, vocês dois desceram, né? Eles foram pra base de vocês, né? Quem é o Caio? É onde vocês dois, o Caio? Não. Estão online não,
Play. Hã? Caio Pérez. Ah, tá aqui, ó. Agora que apareceu pra mim, Caio Pérez. Ah, tá. Ele tá onde? Ele tá aqui? Ele tá subindo aqui? Ele tá subindo aqui? Não, não vou matar. Ele tá pedindo pra... Ele tá pedindo pra roubar ele. Vou pegar seu carro. Deve estar empolando. Ah, dá pra dar um susto nele. Se ele puxar a arma e matar. Tô cheio de pele aqui. Vai ficar com o carro cheio de pele. É colega do cliente aqui, ó. Pra dar o bote no moleque. O moleque tá cortando madeira aqui na frente da sua base, é isso? Cadê o RP com ele aqui? Se ele não reage, não deixa ele. Faz o RP aqui. Deixa ele peladinho. Quer que deixe ele peladinho? Bota o saco na cabeça. O que, é que você quer que faça com ele? Deixa ele peladinho. Não, toca a bota. Tem Night Vision ele, ô Cleiton? Nada, nada. Cidade. É não.
É, pra financiar isso. Oi, valeu. Já assustou o Kaito. O Kaito tava por aqui e deve ter saído correndo. Vai parar lá em Arthur. Vai dar um susto. Tu achou ele aí? Opa, alguém deu tiro aqui. Com você de novo, cara? Nossa. Ah, tá ficando um barulho de animal aqui. Tá viciado nessa porra, Antônio. Yeah.
piloto até deslogou. O cara até deslogou. Pode ficar tranquilo, tá eu, você e mais o outro garoto aí. Então. Só nós dois agora. Só nós dois no céu agora. Morreu o bicho. Vai deixar o povo ficar no relento, pô? Agora a viatura da civil tá pronta. Não, eu achei moga ontem, filho. Oi? Não achei moga, pô. Vermelho. Um sarca. É um moga, pô, moga. Moga vermelho. Tu achou? Aonde? Lá em elétrico. Tá lá ainda, será? Não, já peguei já. É porque quando tem raid... os caras destroem os carros, né? Aí spawna, pô.
Eu peguei, Por isso que é bom entrar depois da rádio, entendeu? Hã? né? Eu peguei o carro. Não pegou. Tu conseguiu pegar? Peguei. Ah, show de bola, pô. Aí sim, pô. Pegou e tá tranquilo. Caralho, o cara tá fazendo uma base aqui, velho. Rapaz, passei no rio, velho. Tudo bem, viu? Oi. Oi, eu. Não achou um carro nem elétrico, aí eu fui buscar mais elétrico. Quem que foi contigo? Não, onde que achou, né? Em elétrico, pô, eu fui mais era buscar o carro. Ah, tá. Tá na garagem o carro. É, eu tô com um Olga, um Ada aqui e esse trambolhão aqui. Faltou com 5 palos. Passar aqui as canelas. Eu tô com 5 carros, velho. Que vender, porra. Anuncia pra vender, cara. Não, tô sem uma bunda. Que colecionador, rapaz. Tem que fazer dinheiro, pô. Não. Aí amanhã depois você precisa. Relaxa. Falando, pô. Tô relaxado. Vai dar de conforto porque tu não viu minhas barracas aqui, tá tudo cheio as barracas, velho. Duas tendas de quente cheia, o caminhão cheio. Eu vou encher os carros de pé de lobo agora. E até um pé de urso ainda, velho. Ah, amanhã tem que ir lá vender. Três rola, um saco e um handle.
E o caminhão agora de pé de lua? Caralho. Enchi, velho.
Oi. Não vou sair também. Vou caralho. Vou sair. Valeu, até amanhã. Eu acho que eu fico com 10 mil mais.